Vamos agora, meus amores, entrar na nossa aula de EI da educação socioemocional. Como que anda a sua emoção? Quais são as emoções que estão aflorando? Você está mais triste? Você está mais alegre? Mais otimista? Como que andam as suas emoções? Então, hoje, na lição número 4, nós vamos ter as aulas 3 e 4. E com isso, nós iremos finalizar a nossa apostila. Então, prestem atenção, porque tem um jogo muito legal que vai ser proposto para você e a sua família. Então, vamos lá para a nossa aula de hoje. Olá, bem-vindos a mais uma aula da Escola da Inteligência. Na aula de hoje, finalizaremos as aulas 3 e 4 do material Relações Saudáveis. Para começarmos, nós vamos conversarmos, né, como nós podemos enfrentar os nossos pensamentos negativos com o auxílio, por exemplo, dos nossos pensamentos positivos. Iniciamos, é importante que a gente inicie com algumas reflexões. Então, o que significa ser pessimista? Por que uma pessoa pode ser, por exemplo, pessimista? E como nós podemos enfrentar os nossos pensamentos negativos? Nós podemos enfrentar os nossos pensamentos negativos com o auxílio dos nossos pensamentos positivos. Então, esse momento, família, é o momento para vocês trocarem algumas ferramentas e até compartilharem histórias em que vocês tenham superado os pensamentos negativos. Agora, é importante que a gente reflita de fato sobre os pensamentos negativos. Eu trago aqui algumas ilustrações com alguns personagens, para que vocês reflitam com as crianças. Quais são os pensamentos positivos dessas imagens? Nós temos aí a primeira imagem: eu não vou conseguir. A segunda: eu vou conseguir. Perguntem para as crianças quais são os pensamentos positivos descritos aí nessas duas situações. Qual é o pensamento positivo? Nas duas também, de baixo, logo abaixo: eu sou horrível, eu sou lindo. Qual é o pensamento positivo? Ok? E após essa atividade reflexiva, nós vamos brincar com um jogo de confronto dos pensamentos. Como vai funcionar? Nós temos algumas fichas que estão no nosso encarte. Essas fichas, elas têm duas situações, né? Bem parecido com essa situação que eu apresentei para vocês. Tem duas situações de confronto, uma contendo um pensamento positivo e a outra contendo um pensamento negativo. Como vai funcionar, família? Vocês aí vão embaralhar essas fichas, todos em círculo, jogando junto, para que seja um momento descontraído, já que estamos em um jogo. Cada participante ficará com o número de cartas, né? Vocês podem tirar um ímpar, dois ou um, né? O que vocês se sentirem mais confortáveis aí para determinar o início do jogo. Cada participante ficará com uma quantidade de cartas, independente, as cartas estão embaralhadas, independente de serem pensamentos positivos ou pensamentos negativos. E aí, o participante da vez apresentará a carta e algum outro, né, que tiver essa carta deverá confrontar aquele pensamento. Então, por exemplo, se o participante apresentar um pensamento negativo, o outro participante deverá confrontar aquele pensamento negativo com um pensamento positivo que complemente aquela carta daquela mesma situação. E assim vocês vão, jogando e compartilhando esse momento em família. Outra atividade também proposta é que nós, em família e juntos, consigamos refletir sobre os pensamentos positivos. O que são os pensamentos positivos? Positivos, né? Qual é a função que eles têm na nossa vida? Muitas vezes, a superação das nossas dificuldades, elas surgem quando nós conseguimos superar as nossas limitações, né? Quando nós utilizamos o pensamento positivo para superar as nossas limitações. Por exemplo, o javali Pepe, trago ele novamente, ele superou uma
limitação dele interna quando ele confrontou com pensamentos positivos, né? E superar é o quê? Superar é quando a gente consegue vencer alguma dificuldade que a gente possui, né? Aquilo que parecia muitas vezes impossível se torna possível. Por exemplo, uma pessoa que tinha poucas habilidades com instrumento musical, poucas mesmo, pouco conhecimento, e ela estuda, se aprimora, faz um curso, algo do tipo, e ela se supera naquele instrumento. Uma pessoa com alguma também deficiência, né, que ela trabalha também o desenvolvimento, né, daquilo que ela deseja, para se superar também diante daquela habilidade. Nós trazemos alguns exemplos para serem pensados, exemplos de superação. É algumas imagens para que vocês pensem juntos e reflitam, né? Por exemplo, nós temos aqui algumas atividades, algumas imagens de situações de pessoas com deficiência. Então, nós temos aqui um nadador, nós temos aqui uma garota que não enxerga. Então, eles estão aqui, o nadador, né, deficiente, ele está nadando, a menina que não enxerga está lendo. Nós temos essas situações e eles estão superando, né? E como que nós podemos abordar isso, né? Como eles conseguiram exercer essas atividades diante da dificuldade, né? Quais pensamentos eles tiveram, por exemplo? Fica aí, família, algo para vocês compartilharem e pensarem em conjunto. E para finalizarmos essa aula, que é a aula 2 e 3, nós temos aqui uma atividade chamada Trabalhando os Meus Pensamentos Negativos. Como será? Nós teremos duas caixinhas ou duas sacolinhas. Eu vou precisar que vocês acessem os encartes lá do final do material. Nós temos encartes diferentes. Nós temos encartes com os números de 1 a 10 e outros encartes com algumas fichas para que vocês trabalhem os pensamentos negativos. Como será? Vamos em família, em círculo. Nós vamos estipular um sentido. Pode ser o sentido horário, ok? Então, nós vamos pegar, a primeira pessoa vai pegar dois números, pode ser, né, enfim, vai sortear ali os números, vai dar uma somatória, a gente vai ter um montante. A partir desse número, a gente vai determinar quem iniciará o jogo contando do sentido horário, sim? A pessoa que iniciará o jogo, ela vai pegar uma dessas fichas contendo esses pensamentos, né, os pensamentos negativos. E ela vai ter que dizer como é para ela ler aquela ficha com pensamento negativo e como ela pode confrontar aquele pensamento negativo, por exemplo, com outro pensamento positivo. As fichas, é muito importante que a gente explore, né, qual é a função dos pensamentos negativos, por que eles existem, se nós podemos confrontar eles com os pensamentos positivos, como a gente pode, né, confrontar com os pensamentos positivos, a função também dos pensamentos negativos, que pode muitas vezes nos deixar com medo, com angústia. Vai ser um momento aí de confrontar os pensamentos negativos, mas um momento também de muita troca em família. E pessoal, eu tenho uma dica aqui para quem não está com material. Quem está com material físico, ok, é só ir até os encartes e recortar as diversas situações apresentadas. Mas quem não está, eu vou disponibilizar para vocês algumas das situações aqui apresentadas. E depois vocês também podem escrever a punho, aquilo que for, que contém nesse contexto e que for também na ideia de vocês. Então, nós vimos o quê? Várias atividades para a gente estar fazendo. Então, o que, que a Pro propõe para vocês? Nós temos dois joguinhos, certo? Para fazer. Quando você pode fazer esse joguinho? No final de semana, juntamente com o papai, juntamente com a mamãe. Ou à noite, na hora de descansar, né? Mas façam, discutam, é muito importante. Quando ela falou lá que ela ia disponibilizar os encartes, para a gente não precisa, porque nós temos a nossa apostila do EI. Todos os nossos alunos estão com a apostila do EI. Então, é importante que vocês façam os jogos. Façam os jogos, tirem fotos,
Compartilhem com os amigos esses momentos que vocês estão vivendo em família, neste período que a gente está praticamente trancados dentro de casa. Esse é um momento de diversão, junto com aprendizagem, junto de uma troca de informações. Eu falo do que eu estou sentindo, meu filho fala, minha mãe fala, meu pai fala, porque as emoções são diferentes e esses joguinhos são para isso, para a gente trocar tudo o que está, a gente está sentindo nesse momento. Então, eu espero que vocês realmente façam os jogos, tirem fotos, mandem fotos, compartilhem com os colegas. Vamos incentivar uns aos outros, tá bom? Então, se não der para fazer na quinta-feira, não tem problema. Pode fazer no sábado, pode fazer no domingo, mas não deixem de fazer, tá? Um grande beijo e até já!